Muito bem, senhoras e senhores, o resultado da luta, a 1 minuto e 20 segundos do primeiro round, por finalização, o vencedor do combate é do corner vermelho, Luquinhas!
convidamos para entregar o certificado ao vencedor, o campeão da Federação FAC e professor dos projetos sociais da Federação de MMA de Minas Gerais, Eliseu Japa.